Está no ar, abre aspas, o primeiro jornal multidigital do eixo SP Rio. Abre aspas. Olá, um bom dia. Começando agora mais uma edição do Jornal Abre Aspas. Obrigado pela sua audiência nesta segunda-feira. Essa edição ocorre simultaneamente com a transmissão pelo Facebook da SP Rio Mais, junto com o Facebook do Jornal O Vale, e também estamos ao vivo pelo nosso portal sprmais.com.br. Aqui comigo nos estúdios, o jornalista José Guilherme Ferreira. Muito bom dia, Zé. Bom dia, Rodrigo. Olha, mais um dia quente aqui na nossa região, né? Nós estamos aí com uma manhã de céu aberto, sol bonito, já forte logo aí, aqui no, próximo da gente. Daqui a pouco você acompanha os detalhes, né, da previsão do tempo para esse comecinho de semana aqui na nossa região. Nos destaques da edição desta segunda-feira, dia 17 de dezembro, setembro da onde, né? Estamos já em dezembro, já está acabando o ano. 17 de dezembro de 2018, você confere. João de Deus passa a primeira noite na prisão. Ele prestou depoimento por cerca de 3 horas e negou ter abusado sexualmente de mulheres durante tratamento espiritual. Presidente eleito Jair Bolsonaro desautoriza o filho e afirma que pena de morte não está na pauta de seu futuro governo. Receita Federal paga mais de 5 milhões de reais a quase 3 mil contribuintes aqui na região do Vale do Paraíba. Uma projeção do IBGE aponta que o PIB da RM Vale, aqui da região metropolitana, vai fechar 2018 com um crescimento. E no esporte, o vôlei Taubaté venceu e se recuperou na Superliga Nacional. E no futsal, mesmo com empate, o Taubaté se consagrou aí bicampeão da Copa Paulista. Estes e outros destaques dentro de instantes. Retornando e iniciando a edição de hoje com o comentário do jornalista José Guilherme Ferreira. Eis a questão. Os casos João de Deus e Cesare Battisti caíram como uma luva em tempos de denúncia contra um assessor da família Bolsonaro, porque esses casos tomam espaço de outro desaparecido, o motorista, assessor de Flávio Bolsonaro, acusado de movimentar uma dinheirama na sua conta, e que precisa se explicar. Vale tudo para desviar a atenção. Agora, às vésperas da posse, temos o futuro ministro das Relações Exteriores criando caso com o presidente Nicolás Maduro, da Venezuela. E eu não vou discutir aqui o mérito. Ele diz que Maduro não foi convidado para a festa. Do lado de lá, dizem que foi convidado pelo atual governo e que não aceitou. Para Bolsonaro, ditadores como Maduro e Castro não são bem-vindos. Um recado para os bolivarianos de plantão. Como veremos adiante, até uma pena de morte foi colocada no noticiário para Bolsonaro comentar. Jair Bolsonaro prepara medidas de muito impacto para os primeiros dias de governo. Uma delas deve rever a demarcação da reserva indígena Raposa do Sol, como informa o jornal Valor Econômico. A Raposa do Sol é uma área de 1,7 milhão de hectares em Roraima. Bolsonaro, como se sabe, quer expandir a todo custo as fronteiras agrícolas e a de recursos naturais. Numa frente, lutará contra os ambientalistas. Na outra, marcará posição na questão fundiária contra os mais humanistas. Bolsonaro não engole o papel das cerca de 300 ONGs de preservação ambiental e defesa dos direitos indígenas. Não é à toa que, para essas áreas, nomeou ministros dispostos a destruir, como uma motosserra, todas as políticas construídas até aqui, não importa se boas ou más. Terá de cumprir as promessas de abate ideológico, calcando ideias e doutrinas com sinal invertido.
É, e comentando sobre isso, o presidente eleito Jair Bolsonaro, né, desautorizou neste domingo o deputado federal Eduardo Bolsonaro, que é um de seus 5 filhos, e afirmou que não pretende propor ao longo de seu mandato o debate sobre a implantação da pena de morte no Brasil. Pelo Twitter, Bolsonaro observou ainda que a Constituição veda a possibilidade de pena capital no país e, na tentativa de evitar que a polêmica sobre o tema se estenda, disse que o assunto está encerrado. Pela tarde de ontem, voltou a reafirmar essa posição. Não está em nosso programa, não foi debatido durante a campanha. Enquanto eu for presidente, da minha parte, não teremos essa agenda. Em entrevista ao Jornal Globo, publicada neste domingo, Eduardo Bolsonaro defendeu a aplicação da pena de morte para traficantes, a exemplo do que ocorre na Indonésia, e para autores de crimes hediondos. Eduardo ressaltou ao jornal que um plebiscito poderia ser usado para consultar os brasileiros sobre o assunto, apesar da vedação explícita da Constituição. O artigo 5º da Carta Constitucional, em seu inciso 47, diz que a pena de morte não pode ser aplicada, salvo em caso de guerra declarada. Essa é uma das cláusulas pétreas, né, da Constituição, ou seja, não pode ser modificada nem por emendas constitucionais. Consta que o Eduardo Bolsonaro esteve visitando a Indonésia para conhecer esse esquema de pena de morte. Está, né? Falando demais o Eduardo Bolsonaro, né? Enfim. Todos os filhos dos Bolsonaros. O médium João de Deus, preso suspeito de abusos sexuais durante tratamentos espirituais em Abadiânia, passou a primeira noite no núcleo de custódia no complexo prisional de Aparecida de Goiânia, na região metropolitana da capital. O líder religioso dormiu em uma cela de 16 metros quadrados. Ele teve a prisão decretada pela Polícia, né, Civil, a pedido da Polícia Civil e do Ministério Público Estadual de Goiás. João de Deus se entregou à polícia no domingo, em uma estrada de terra em Abadiânia. Foi uma longa negociação entre ele e a polícia, os advogados dele e a polícia, e quem esteve no momento dessa entrega foi a colunista do jornal Folha de São Paulo, a Mônica Bergamo. Por que que o senhor está hoje se entregando à polícia? Por que que o senhor não se entregou antes? Como é que foi esse processo? Na hora que eu fiquei sabendo, eu me entrego à justiça divina e à justiça da terra que eu prometi. E estou indo agora para me entregar o que eu fiquei sabendo pelo meu advogado, que está aqui presente, o Dr. Toron. Na Delegacia Estadual de Investigações Criminais, em Goiânia, o médium prestou depoimento por 3 horas. De acordo com o delegado-geral, André Fernandes, ele apresentou versões e explicações para as denúncias das mulheres que dizem que foram abusadas sexualmente por ele durante os procedimentos espirituais. A defesa afirma que tem sérias dúvidas sobre os depoimentos dessas vítimas. Essas denúncias, elas devem obedecer a um rigoroso escrutínio. Chama a atenção, em primeiro lugar, fatos de 30, 35, 20 anos, 10 anos atrás, serem revelados apenas agora. Em segundo lugar, o relato de testemunhas que, embora violentadas, voltaram 1, 2, 3, 4, 5 vezes e outras tantas vezes. Nós, em respeito a estas testemunhas, em respeito a essas mulheres, vamos aguardar. Primeiro, conhecer o que elas disseram, porque até hoje não nos foi dado a conhecer, senão agora, numa leitura rápida, alguns destes depoimentos. Então veja, é preciso que, em primeiro lugar, nós conheçamos esses depoimentos para poder fazer com calma, com respeito, a crítica a estes. É lamentável a atitude de se desqualificar o depoimento da vítima, né? O Brasil ele é muito hipócrita em alguns pontos, né? Muito machista em alguns pontos. E é o que faz a defesa. Toda pessoa tem o direito à inocência, né? À defesa, mas lamentável a atitude, a fala do advogado em estar desqualificando o testemunho, o depoimento dessas vítimas, falando que demoraram demais, as mulheres demoraram demais para denunciar. Se coloque no lugar dessas mulheres, né? O quanto foi vexamitoso, o quanto é humilhante você expor-se dessa forma. É lamentável declarações como essa. O italiano Cesare Battisti continua sendo procurado pelas autoridades brasileiras, que tentam cumprir um mandado de
prisão autorizado pelo Supremo Tribunal Federal. Assim que for detido, ele será extraditado para a Itália, onde é condenado por homicídio. De lá não deveria ter voltado, né? Não deveria ter saído de lá. O delegado de Cananéia, cidade do litoral de São Paulo, onde o italiano mora, disse que Battisti foi visto pela última vez em uma balsa há 15 dias. A Polícia Federal divulgou neste domingo retratos com possíveis disfarces que o italiano Cesare Battisti poderia utilizar para se esconder. Nessas simulações que você está vendo, ele aparece de barba, bigode, enfim, diferentes tipos de chapéu. Battisti é considerado foragido pela Polícia Federal. O nome do italiano já está na lista de procurados pelo Brasil e pela Interpol, a Polícia Internacional. Ele é acusado de ter cometido os crimes de evasão de divisas e lavagem de dinheiro. Cesare Battisti foi condenado por 4 homicídios na Itália na década de 70. À espera da prisão e consequente extradição de Battisti, o governo italiano já enviou aqui ao Brasil uma aeronave militar para levá-lo de volta para a Itália. O avião está no aeroporto internacional de Guarulhos, lá em São Paulo, né? 3 agentes italianos também vieram ao Brasil para fazer a escolta de Battisti para o país europeu no momento em que ele for capturado pela Polícia Federal. Agora é achar ele, né? Quando o Fux determinou, né, a possibilidade de extradição, ele não esperou, né? Fugiu, né? Já estava preparando já, né, a fuga já há muito tempo. Desde que o Bolsonaro começou já a falar na campanha dele, né, que ia extraditá-lo assim que tomasse posse, já estava lá, né? Enfim. A seguir, as informações da previsão do tempo, notícias regionais. Você continue conosco na audiência. O Jornal Abre Aspas retorna dentro de instantes. Retornando com o Jornal Abre Aspas, deixa eu mandar um abraço aqui para o professor Fábio, que está na sintonia conosco, na audiência. Obrigado, professor, pela companhia, pela audiência. Ana Lúcia também aqui de São José dos Campos. Enfim, o pessoal já interagindo conosco. Você pode participar deixando o seu comentário nas transmissões da SP Rio Mais e também do jornal O Vale. Bom, vamos saber como é que vai ficar o tempo em toda a nossa região, se vai permanecer esse calorzão, né, que a gente tem enfrentado aí nos últimos dias. Quem traz os detalhes é a Camila Brasiliense. Muito bom dia, Camila. Bom dia, Rodrigo Fernandes. A semana começa sem mudanças significativas no tempo no estado de São Paulo, devido à influência de um sistema de alta pressão sobre a região sudeste. Assim, o dia terá poucas nuvens no céu e há aquela possibilidade de pancadas de chuva rápidas e isoladas a partir do final da tarde. As temperaturas continuarão elevadas nesta segunda-feira e a máxima prevista para São Paulo é de 32 graus no Vale do Paraíba, capital paulista, 30 graus no litoral e 29 graus na Serra da Mantiqueira. Camila Brasiliense, do Tempo Vale, para o jornal Abre Aspas. Quem deve estar contente com o calor são os fabricantes de ventilador e de ar-condicionado, né? Sim. Quem vende sorvete também, sim, né? Água, isso. Ave Maria. Aliás, ontem, a gente teve bastante calor ontem, e Aparecida, sabe? Aparecida parece que fica mais quente, é uma das cidades mais quentes aqui da região do Vale do Paraíba. E o número de visitantes de Aparecida ontem foi acima do normal, da expectativa, tanto que eles tiveram que fechar uma das entradas do santuário pela via ali, pela rodovia Presidente Dutra, por conta do número, né, enorme, que não estava previsto aí o número de romeiros que ficou acima do normal. Então, por 2 horas ficou fechado, interditado um dos acessos à rodovia Presidente Dutra. Eu lembrei do calor porque realmente quem foi lá, o romeiro que foi lá, passou perrenho lá para poder visitar a mãe Aparecida lá e sofrendo, né, com esse calor. Aproveitando, a Aparecida hoje completa 90 anos. Então, parabéns aos aparecidenses, né, pela data aí, dia de hoje, aí, comemorando aí os 90 anos. Uma cidade nova ainda, né? Perto de 300 anos, aí, de outras cidades aí, com mais tempo de vida. Parabéns à cidade Aparecida, que é considerada aí, a capital mariana da fé. Bom, vamos falar de política. Deputados e senadores devem votar nessa semana a proposta orçamentária de 2019 para a União. Será o primeiro orçamento da gestão do presidente eleito Jair Bolsonaro. O texto que detalha as receitas e despesas federais precisa ser analisado no plenário do Congresso antes de seguir para a sanção presidencial.
A previsão é que haja uma sessão conjunta da Câmara e do Senado amanhã para a votação de vetos presidenciais e projetos de lei com liberação de créditos. Com isso, os parlamentares irão liberar a pauta do Congresso para a votação do orçamento. Como o recesso parlamentar terá início no dia 23, próximo agora, a tendência é que haja pelo menos mais uma sessão, essa sessão conjunta para análise da proposta. A proposta de orçamento define as receitas, as despesas dos poderes executivo, legislativo e judiciário para o próximo ano e precisa ser aprovada até o fim deste ano. Pesquisa recém-divulgada pelo IBGE mostra que em 2016, um quarto das riquezas do país estava concentrada em apenas 6 cidades brasileiras. O levantamento revela que 25% da economia estava nos municípios de São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Belo Horizonte, Curitiba e Osasco. Um detalhe é que a cidade do interior paulista é a única não capital a fazer parte da lista. Em 2002, era a 16ª mais rica. O crescimento foi impulsionado principalmente pelo comércio, serviços de informação e atividades financeiras. O estudo mostra também sinais de desconcentração. Em 2002, os 100 maiores municípios representavam 60% da economia do país. Em 2016, essa participação caiu para 56%. Essas 100 cidades mais ricas retratam o tamanho das desigualdades regionais. Das 100, 73 ficam no Sudeste e no Sul. A pesquisa do IBGE ajuda a entender o peso do poder público nas cidades brasileiras. Em mais da metade delas, cerca de 3 mil, o principal motor econômico é a administração pública. São basicamente serviços e salários pagos por prefeituras e órgãos estatais. A Secretaria da Receita Federal paga hoje as restituições referentes ao último lote do Imposto de Renda de Pessoas Físicas de 2018. Este lote também inclui restituições residuais de 2008 a 2017. Quem não aparecer aí dos 7 lotes, né, regulares do Imposto de Renda está automaticamente na malha fina do Leão. Ao todo serão pagos mais de 319 milhões de reais a 151.248 contribuintes. Desse total, mais de 2.800 são residentes aqui do Vale do Paraíba. Na região serão pagos cerca de 5 milhões e 800 mil reais. As consultas foram liberadas no último dia 10 e podem ser feitas pelo site da Receita Federal. Também é possível fazer a consulta por meio do aplicativo para tablets e smartphones. O PIB, o Produto Interno Bruto da RM Vale, deve crescer 3,4% neste ano, segundo uma estimativa da Fundação SEAD, e passar dos 30 bilhões de reais. Trata-se da segunda maior estimativa entre as regiões metropolitanas do estado de São Paulo, perdendo apenas para a região de Sorocaba, cuja riqueza deverá crescer 6,2% no ano. De acordo com os dados mais recentes do SEAD, a produção de riquezas dos 39 municípios aqui da RM Vale foi de 29 bilhões e 100 milhões de reais no final do segundo trimestre deste ano, o equivalente a 5,3% do PIB paulista. A região obteve o terceiro melhor desempenho do estado, abaixo apenas da região metropolitana de São Paulo e da região de Campinas. E a Prefeitura de São José dos Campos lançou um edital para a construção de cerca de 4 quilômetros de ciclovias. O projeto prevê interligação entre as regiões Oeste, Central e Sul e um investimento de 3,2 milhões de reais. A concorrência será feita na modalidade de pregão presencial. As propostas das empresas interessadas serão apresentadas no próximo dia 21 de janeiro de 2019. A previsão da gestão é de que sejam investidos R$ 3.280.000 e que a obra seja concluída 8 meses após a emissão da ordem de serviço. A proposta é que o trecho faça ligação com a malha cicloviária já implantada, chegando a 99 quilômetros de extensão. A meta é que até o 2020, né, até o ano de 2020, sejam implantados aí 150 quilômetros de ciclovia na cidade. Atualmente, São José dos Campos conta com 96 quilômetros de ciclovias. É uma boa notícia, né?
Sim, mais ciclovias. Modalidade urbana sempre, mobilidade urbana sempre é bem-vindo. Aliás, o que deu certo aqui em São José dos Campos também são as tais das bicicletas compartilhadas, né? Por onde você passa na cidade, você vê a tal amarelinha, né? Exatamente. Isso é muito bom. E a partir de hoje, a gente está falando de trânsito, mas tem complicações aí. A partir de hoje, a Prefeitura de São José começa as alterações no trânsito na rotatória do Colinas, aqui próximo da gente, na região oeste da cidade. As mudanças são necessárias aí por conta do início das obras do Arco da Inovação, né? O chamado Arco da Inovação, que é a ponte estaiada que será implementada aqui na cidade. A primeira etapa ainda tem obras de alagamento das avenidas São João e Cassiano Ricardo. Então, portanto, para você que trafega por essas vias, você tem que reduzir a velocidade, ter muita atenção, né, em função das máquinas e operários que estão nas ruas. Todas as linhas de ônibus também que passam pelo local serão desviadas. A alteração no trajeto, segundo a Prefeitura, visa preservar a segurança e a organização do tráfego em função dos fechamentos. A obra da ponte estaiada, né, ela terá dois viadutos na rotatória do Jardim Colinas. A ligação viária pretende desafogar aí o trânsito no principal ponto de congestionamento da cidade. E, de acordo com o levantamento da Prefeitura, serão benefícios aí de aproximadamente aí 60 mil passageiros de 18 linhas de ônibus e 180 mil motoristas de todas as regiões serão beneficiadas com essa obra. Financiado pelo BID, que é o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o empreendimento tem custo de R$48 milhões e a previsão de término é para agosto do próximo ano. Já começaram as obras, já teve transtornos aí, né, para quem passa pelo local no final de semana, então paciência e também um pouquinho de prudência também. A encrenca só não é maior porque as escolas aqui da região já estão em férias, né? Você imagina quando... Isso melhora um pouquinho mais, mas... Imagina quando tudo estiver a pleno vapor, o que vai acontecer? Bom, então muita atenção, muita cautela. Tem também uma outra informação sobre a questão de ônibus, das linhas de ônibus que foram alteradas, né, aqui na região, também aqui em São José dos Campos. Agora os ônibus eles estão passando a ser aí em horários de férias, portanto, linhas reduzidas, horários também diferentes. É bom ficar atento também com relação às linhas de ônibus. Uma informação de última hora também aqui, Zé, com relação à Embraer, que informou hoje que aprovou junto à fabricante norte-americana da Boeing, né, os termos do acordo anunciado em julho do ano passado, que prevê a criação dessa nova joint venture, né, dessa nova empresa no Brasil, que é a JV Aviação Comercial. Então, portanto, a Embraer e a Boeing aprovam os termos de parceria que cria esse negócio de cerca de 5,26 bilhões e 260 milhões de reais. Essa parceria, então, prevê essa nova empresa, né, de aviação comercial, lembrando 80% da Boeing e 20% da Embraer. E é claro que o acordo ainda precisa de aprovação do governo federal. Segundo a parceria, esse joint venture, né, as duas empresas estimam que o valor seria de R$4,750 bilhões. Essa nova empresa, a JV Aviação Comercial, terá participação, como eu disse, de 80% da Boeing, que fará um aporte de US$4,2 bilhões no negócio, e os 20% restantes serão da Embraer. E como eu informei também, o acordo precisa do apoio do aval do governo, já que ele detém da Golden Share, né? É dono, o governo tem essa Golden Share, que veta, né? Tem o poder de veto em decisões estratégicas, como essa transferência de controle acionário da empresa da Embraer para a Boeing. Então, portanto, apenas uma informação aqui recente entre esse acordo, Embraer e Boeing aprovando os termos de parceria que cria essa nova empresa de aviação comercial. Vai lembrar que Bolsonaro já se posicionou a favor do negócio, né? Bom, mudando de assunto, vamos falar de esportes. Os detalhes, quem nos traz aí nessa manhã é o Douglas Cruz. Muito bom dia, Douglas. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a você que acompanha o jornal Abre Aspas. Hoje os destaques esportivos ficam com o Mundial de Surf e os sorteios da Champions League e da Libertadores. Confere aí. Ontem nós tivemos aí mais uma definição no Campeonato Mundial de Surf. Infelizmente, ontem, Felipe Toledo deixou de brigar pelo título da WSL, pois ele foi eliminado pelo americano Kelly Slater, 11 vezes campeão mundial,
na terceira fase ali nas águas de Pipeline. Desta maneira, a briga pelo título ficou apenas entre o australiano Julian Wilson e o brasileiro Gabriel Medina. Gabriel Medina ralou aí na terceira fase de Pipeline, mas conseguiu avançar a quarta fase depois de pegar um super tubo aí que valeu a ele uma nota de 7.70. Gabriel Medina é o favorito ao título e para ser campeão do Campeonato Mundial de Surf deste ano, precisa se classificar até a final. Se ele chegar à final, automaticamente ele já é campeão do Mundial de Surf de 2018. Portanto, Gabriel Medina é o Brasil na WSL. Boa sorte aí e vai Medina! Hoje também serão realizados sorteios da Champions League e da Libertadores. Vamos começar pelo Campeonato Europeu. Na Champions League começou agora às 9 horas o sorteio que irá definir as oitavas de final do campeonato. Lembrando que na Champions League não tem esse negócio de melhor quanto pior classificado na primeira fase. Lá tem o pote A e o pote B, os primeiros colocados contra os segundos colocados. E aí, na UEFA, ela sorteia hoje, todos os times desse grupo aí se enfrentam, sem preferências, apenas não podemos se enfrentar times do mesmo país nas oitavas de final. Portanto, podemos ter aí grandes jogos, jogos das oitavas de final da Champions League, estão marcados para fevereiro e março do ano que vem. Já para nós aqui da América do Sul, a Conmebol irá sortear os grupos da Libertadores e da Copa Sul-Americana. Começando com a pré-Libertadores, que aí nós temos aí 6 ou 7 times brasileiros classificados, dependendo de como vai ser a pré-Libertadores para São Paulo e Atlético Mineiro. Lembrando que eles irão passar aí por 2 confrontos antes das fases de grupos. Portanto, São Paulo e Atlético Mineiro ainda dependem da pré-Libertadores. Já para os outros times, eles irão ficar sabendo como será a Libertadores no ano de 2019. Se pega Pedreira, existe uma grande possibilidade de cair 2 times brasileiros na mesma chave. Então, vamos ver aí como é que vai ficar esses confrontos da Libertadores e da Sul-Americana. Por hoje é só, Rodrigo. Eu volto amanhã com os destaques do Mundial de Clubes. Douglas Cruz para o jornal Abre Aspas. Obrigado, Douglas. E nos destaques regionais, o time do basquete do São José conseguiu se classificar para o Super 8, que é uma espécie de Libertadores, né, do basquete, e garantiu a vaga na disputa da Liga das Américas do ano que vem. Os joseenses venceram o Brasília e torciam por uma derrota do Vasco em casa para o Mogi das Cruzes, o que aconteceu. Os mogianos aí venceram por 88 a 75 lá em São Januário e garantiram aí o 8º lugar ao São José, e o que já é suficiente para garantir na Copa aí Super 8. Com a classificação ao Super 8, o São José de quebra evita um recesso, né, antecipado aí neste final de ano, já que se não tivesse garantido a vaga, o time só voltaria a jogar apenas no dia 7 de janeiro contra o Mogi fora de casa pela abertura do segundo turno do NBB, que é o Novo Basquete Brasil. Além do São José, Franca, Pinheiros, Flamengo, Mogi das Cruzes, Paulistano, Minas e Botafogo também disputam o torneio. A competição será realizada em 2 janelas. A primeira entre os dias 20 e 22 de dezembro e a segunda entre 26 a 29 do mesmo mês. Pela classificação geral, os francanos serão os adversários do São José no primeiro confronto, que já será eliminatório no ginásio Pedro Cão, lá na casa então do adversário. E o vôlei do Taubaté venceu o Ribeirão e se recuperou da derrota sofrida pelo Cruzeiro na última quarta-feira. O jogo foi válido pela 10ª rodada da primeira fase e os dois primeiros sets aí foram bem equilibrados, né? O Taubaté jogando melhor, venceu o set aí sem sustos no primeiro, 25 a 18. Já no segundo, o Ribeirão foi um pouquinho mais superior, mas o Taubaté cometeu bastante erro, mas depois voltou a se encontrar no jogo e venceu o set por 25 a 21. E já o terceiro set foi mais tranquilo para os taubatianos. Com a atuação de Douglas Souza, o Taubaté venceu o set por 25 a 17 e garantiu mais uma vitória na Superliga de Vôlei. Com essa vitória, o Taubaté chega aos 20 pontos ganhos e uma campanha de 9 jogos com 7 vitórias e 2 derrotas, se mantendo aí em quarto lugar na classificação. O próximo compromisso dos taubatianos será na próxima quarta-feira agora, às 6 horas da tarde, contra o Itapetininga, fora de casa. Aliás, os detalhes dessa partida você acompanha, você confere lá no nosso portal, né, no sprmais.com.br. E o Taubaté Futsal garantiu aí nesse sábado o bicampeonato da Copa Paulista, após mesmo empatando, né, já que ele empatou por 2x2 com o Barueri, lá na Grande São Paulo. Porém, no primeiro jogo da final, que foi realizado em Taubaté na semana passada,
o Taubaté, os donos da casa, venceram por 5-1, por isso tiveram essa vantagem e conquistaram o bicampeonato. O goleiro Pezão, que foi eleito o melhor da posição na Copa Paulista, e o técnico Leandro Reis ressaltaram a importância da vitória e o bicampeonato para Taubaté. Um pouquinho na finalização, sem menosprezar um pouco a equipe de Barueri, mas a gente podia ter vencido o jogo até no tempo normal, tivemos uma chance, mas acabamos errando e acabamos sofrendo. Mas a qualidade do nosso time é fantástica, tivemos um bom empenho no segundo tempo, principalmente, conseguimos esse empate que nos deu o bicampeonato. A gente teve calma e graças a Deus consegui sair com o empate, que é importante. Para mim é o tricampeonato, né? Para Taubaté o bi e graças a Deus terminou o ano com chave de ouro. Parabéns à equipe, né? Parabéns ao Taubaté conquistando esse bicampeonato no futsal.